Acostumados a brigar pela bola, os zagueiros Chicão e William mostraram nesta segunda-feira que também sabem compartilhar. Os jogadores entregaram 11 camisetas oficiais do Corinthians, leiloadas em ação de parceria com a ACD. Os uniformes foram usados no duelo contra o São Paulo, pela primeira fase do Paulistão. Os R$ 51 mil arrecadados no leilão vão ser aplicados em operação de escoliose. Como esperado, a camisa arrematada pelo maior valor foi a de Ronaldo, por R$ 16 mil. O zagueiro Chicão, que teve o segundo maior lance, falou sobre a lição passada por essas crianças. A gente não tem dinheiro que pague, né? Eu acho que é importante a gente ver um sorriso no rosto de uma criança como essa. E o que a gente puder fazer dentro do futebol e fora do futebol também, a gente pode ter certeza que a gente vai estar fazendo.